O boi vai apanhar, hein? O boi vai apanhar, hein? Caralho, calma aí. Que foi isso? Dando na costa dele e pegando só meus dentinhos. Vem, porra! Ai, cara. Tá sentindo o pé? Ai, ai. Tá sentindo o pé? Caralho, me deixa com a madeirinha fora. Ai, eu vou. Ai, eu vou.